A eternidade de Deus, mais um atributo incomunicável. Que significa que Deus sempre existiu. Como nós já vimos na seidade, ele é autoexistente. Ele não foi criado por ninguém, ninguém o criou. Ele não há nenhuma limitação de tempo sobre Deus, como nós vemos e contemplamos em Gênesis capítulo 21, 33, quando diz: plantou Abraão tamargueiras em Beceba e invocou ali o nome do Senhor, Deus eterno. Deus sempre existiu, sempre existirá. E também contemplamos no Salmos 90, versículo 1 e 2, quando diz: Senhor, tu tens sido o nosso refúgio de geração em geração. Antes que os montes nascessem e se formassem, a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Então, Deus não tem começo nem fim. Ele existe em uma sucessão de momentos, ou seja, para ele não existe passado, presente e futuro, pois seu presente é sempre a própria eternidade. E nós podemos contemplar isso sobre vários versículos na Bíblia. Neemias 9,5 diz: e os levitas, Jesua, Cadmiel, Bani, Azebaneias, Serebias, Odias, Sebanias e Petaías disseram: levantai-vos, bendizei ao Senhor vosso Deus de eternidade em eternidade. Ora, bendigam o nome da tua glória que está levantado sobre toda bênção e louvor. Deuteronômio 32, 40. Porque levantarei a minha mão aos céus e direi: eu vivo para sempre. Deuteronômio 33, 27. O Deus eterno te seja por habitação, e por baixo de ti estejam os braços eternos, e ele lance o inimigo de diante de ti, e diga: destrói-o. Jó 36, 26. Eis que Deus é grande, e nós o não compreendemos, e o número dos seus anos não se pode calcular. Salmo 48, 14. Porque este Deus é o nosso Deus para sempre, ele será nosso guia até a morte. Salmos 102, 12. Mas tu, Senhor, permanecerás para sempre, e a tua memória de geração em geração. Isaías 40, 28. Não sabes, não ouvistes, que o eterno Deus, o Senhor, o Criador dos fins da terra, nem se cansa, nem se fatiga, é inescrutável o seu entendimento. Abacuque 1,12. Não és tu desde sempre, ó Senhor, meu Deus, meu santo, nós não morreremos. Juízo o puseste, e tu, ó rocha, o fundaste para castigar. Apocalipse 1:8. Eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim, diz o Senhor, que é e que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. E nós poderíamos elencar vários outros versículos, como o Salmo 94, porque 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem, que passou, e como a vigília da noite. Isaías 41, 4, quem operou e fez isto, chamando as gerações desde o princípio? Eu, o Senhor, o primeiro, e com os últimos eu mesmo. 1 Coríntios 2,7. Mas falamos a sabedoria de Deus, oculta em mistérios, a qual Deus ordenou antes
antes dos séculos para nossa glória. Hebreus 13:8, Jesus Cristo é o mesmo ontem e hoje e eternamente. 2 Pedro 3:8, mas amados, não ignoreis uma coisa, que um dia para o Senhor é como 1000 anos, e 1000 anos como um dia. Apocalipse 11:17, dizendo: graças te damos, Senhor Deus Todo-Poderoso, que és e que eras e que hás de vir, que tomaste o teu grande poder e reinaste. Apocalipse 22:13, eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Salmo 92, antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra, o mundo, sim, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Provérbios 8:23, desde a eternidade fui ungida, desde o princípio, antes do começo da terra. João 17:5, e agora glorifica-me tu, ó Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Efésios 1:4, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em caridade. 1 Pedro 1:20, o qual na verdade em outro tempo foi conhecido ainda antes da fundação do mundo, mas manifestado nestes últimos tempos por amor de vós. Hebreus 1:11-12, eles perecerão, mas tu permanecerás, e todos eles como roupa envelhecerão, e como um manto os enrolarás, e como um vestido se mudarão, mas tu és o mesmo, e os teus anos não acabarão. Salmo 102, 26, 27, eles perecerão, mas tu permanecerás, todos eles como uma veste envelhecerão, como roupa os mudarás e ficarão mudados, mas tu és o mesmo, e os teus anos nunca terão fim. 1 Crônicas 16:34, louvai ao Senhor, porque é bom, pois a sua benignidade dura perpetuamente. Salmos 106:1, louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade é para sempre. 2 Crônicas 5:13, e quando eles uniformemente tocavam as trombetas e cantavam para fazerem ouvir uma só voz, bendizendo e louvando ao Senhor, e quando levantavam eles a voz com trombetas e símbolos e outros instrumentos músicos para bendizerem ao Senhor, porque era bom, porque a sua benignidade durava para sempre. Então a casa se encheu de uma nuvem, a saber, a casa do Senhor. Salmo 103:17, mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos. Jeremias 31:3, há muito que o Senhor me apareceu dizendo, porquanto com amor eterno te amei, por isso com benignidade te atraí. Oséias 2:19, e desposar-te-ei comigo para sempre, desposar-te-ei comigo em justiça e em juízo, e em benignidade e em misericórdias. Salmo 100, versículo 5, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Salmos 117:2, porque a sua benignidade é grande para conosco, e a verdade do Senhor é para sempre. Louvai ao Senhor. Salmo 146:6, que fez os céus e a terra, o mar e tudo quanto há neles, e que guarda a verdade para sempre. Salmo 66:7, ele domina eternamente pelo seu poder, os seus olhos estão sobre as nações, não se exaltem os rebeldes. Selá. Romanos 1:20, porque as suas coisas invisíveis desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder como a sua divindade, se
entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas para que eles fiquem inexcusáveis. 1 Pedro 5,11. A ele seja a glória e o poderio para todo sempre. Amém. Salmo 111, 3. Glória e majestade há em sua obra, e a sua justiça permanece para sempre. Salmo 112, 3. Fazenda e riquezas haverá na sua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Salmo 119, 142. A tua justiça é uma justiça eterna, e a tua lei é a verdade. Amém.